A gente está providenciando cadeiras. Deputada. Deputada Gilvana Faro, por favor. Então, eu vou pedir para a dinâmica aqui, a gente vai abrir com o ministro Márcio Macedo. Depois eu vou pedir para que cada um que está aqui compondo essa mesa que também fale um pouquinho, faça uma apresentação breve e depois, na sequência, a gente abre para as perguntas. Ok? Então, vou passar a palavra aqui para o ministro Márcio Macedo. Boa tarde a todas as senhoras, todos os senhores, jornalistas que estão cobrindo os diálogos da Amazônia, os jornalistas aqui da região da Amazônia, os correspondentes nacionais e os correspondentes internacionais que aqui estão. Eu quero agradecer a presença de todos, agradecer aqui a presença dos queridos colegas ministros, Aniele e o Wellington, o presidente da Embratur, Marcelo Freixo, os senadores aqui da Amazônia, Randolph do Amapá e Beto Faro aqui do Pará, que eu tive a honra de ter sido deputado federal com ele. Quero te agradecer aqui a presença, você está representando aqui todas as sociedades, as organizações do povo aqui na Amazônia. Muito obrigado por ter vindo. Agradecer a deputada Gilvanda. Agradecer a todos que aqui estão. Dizer muito brevemente que, como o mundo todo está acompanhando, no dia 8 e 9 acontecerá aqui em Belém do Pará a cúpula dos países amazônicos. Depois de 45 anos que teve algum tipo de reunião desse nível, o presidente Lula convocou uma reunião aqui, pela primeira vez acontecendo também no estado amazônico, para discutir as questões que envolvem a floresta amazônica, o desenvolvimento sustentável da região, a importância do que é a Amazônia para o mundo e para o Brasil, e trouxe como convidado também os países que têm florestas tropicais de pé, que é a Indonésia, os dois Congos e a França, em virtude da Guiana Francesa. Então, é um debate de alto nível, talvez seja o debate mais importante em nível internacional que está acontecendo no Brasil esse ano. Então, paralelo a isso e como parte integrante, nós, dialogando com a sociedade civil organizada, com o governo do Estado e a Prefeitura de Belém, que são o Estado e a Prefeitura anfitriã, desenhamos a ideia de ter um momento que fosse um diálogo entre a sociedade civil organizada, que pudesse todas as organizações do povo que têm alguma preocupação, alguma interface com o desenvolvimento sustentável, com a importância que é a floresta, a Amazônia e a vida nas suas variadas formas, que envolve todo o ecossistema da floresta, e as cidades onde as pessoas vivem aqui na Amazônia, nós gostaríamos de ter um diálogo. E fomos construindo isso a partir de uma provocação da Cáritas e dos padres da CNBB, e construímos esse momento que, inicialmente, nós tínhamos como meta aberto, era 500 pessoas, e hoje já tem mais de 11 mil pessoas inscritas, já tem 6 mil pessoas circulando hoje por aqui, numa demonstração da necessidade que o país e que os países amazônicos têm de discutir esse tema. Então, nós vivenciamos um momento no país de 6 anos de interdição da participação social nos destinos do nosso país, e então esse é um momento de construção coletiva. Aqui não envolve só o Brasil, mas é óbvio que o Brasil é o país líder desse processo de discussão. O presidente Lula está pautando isso no mundo inteiro e liderou essa reunião da cúpula que vai acontecer aqui em Belém, no Pará. Então, a nossa ideia daqui de hoje até o dia 6, até o domingo, nós possamos discutir as questões que envolvem a Amazônia.
Nós temos 5 mesas organizadas e planejadas que serão feitas daqui até domingo. Tem 3 mesas transversais com o tema de mulheres, juventude e a questão do combate ao racismo e da igualdade. E já tem 405 atividades, Wellington, autogestionadas, que a sociedade civil organizou e que está acontecendo nesse momento e vai acontecer no decorrer desses dias. E, ao final, nós teremos 5 relatórios a partir das plenárias, que podemos chamar as plenárias-mãe ou as plenárias oficiais, que vai incorporar todo o debate que foi feito nos grupos e nas atividades autogestionadas, com uma equipe de relatores, e 5 pessoas da sociedade civil vão apresentar na cúpula dos chefes de estados da Amazônia nos dias 8 e 9. Então, aqui nós estamos muito felizes de estar podendo construir esse momento a várias mãos, as mãos do governo federal e as mãos do povo organizado do nosso país e dos nossos países visitantes e convidados. Então, era isso. Era um momento que eu queria dialogar com vocês da imprensa, aproveitar a grande audiência que vocês têm para poder mostrar ao Brasil e ao mundo o que está acontecendo no nosso país nesse momento. Eu considero hoje aqui um capítulo importante da história da participação social no nosso país, que está sendo escrito aqui pelo nosso povo, pela nossa gente, pelas organizações do povo. Então, quero agradecer, eu vou passar a palavra aqui para quem quiser falar dos nossos convidados, e depois você, vamos às perguntas. Me parece que foi combinado aí, me falou 5 perguntas para a gente fazer. A gente vai abrir depois para as perguntas, ministro. Agora, acho que vamos passar para a ministra Aniele Franco. Boa tarde a todas, todos e todes. Primeiro, agradecer a presença de todas. É uma honra a gente estar chegando nesse lugar. Eu estava brincando com as pessoas chegando do aeroporto, esse calor humano. Nós estávamos aqui alguns dias atrás com o lançamento do Atlânticas, mas voltar aqui hoje com esse assunto, com esse tema, cumprindo uma promessa do presidente quando sobe aquela rampa com o povo, e hoje a gente está aqui nesse diálogo, como muito bem já falou o ministro Márcio Macedo, a gente não vai se alongar. Porém, falando de um tema que para a nossa pauta e nossa pasta é muito importante, né? E que honra a gente estar liderando também esse debate para combater o racismo ambiental. A gente sabe que os nossos povos indígenas, quilombolas, ribeirinhas, são as pessoas que protegem o nosso meio ambiente, e não seria esse diálogo, né, quanto mais democrático, se não estivéssemos falando dessas pessoas. Então, é por isso que a gente chega aqui para além da conversa com a Secretaria Estadual de Política da Promoção de Igualdade Racial daqui do Pará, já dialogando, né? Chega também com esses dados que são recém lançados do Censo Quilombola, que tem 1,3 milhões de pessoas. Na Amazônia Legal, a gente tem quase 80% de pessoas negras, e a gente chega com um terço desse número dos quilombolas aqui no Pará. Então, tem todo um sentido e um significado, especialmente para mim, mas também para o Ministério da Igualdade Racial, da gente estar aqui à frente pautando isso. Logo hoje, cedo pela manhã, nós assinamos um acordo de cooperação técnica com o MDHC, né? A gente vai agora também, a partir do Ministério da Igualdade Racial, ter um comitê de monitoramento da Amazônia Legal também em relação à população negra, visto que somos também, né, quase 80% de negros, mas também a Amazônia que é super indígena, e a gente está aqui em conjunto com algumas plenárias também. Então, no domingo, a gente tem a plenária do Ministério da Igualdade Racial, muito focada no combate ao racismo ambiental, e também amanhã a gente vai ter uma outra plenária com a ministra Marina, com Sônia e Cida, também falando do bem viver das nossas mulheres, porque a gente sabe desde a pandemia e desde muito tempo, né, que nós temos ali sustentado os nossos ombros também, enquanto mulheres negras, indígenas e quilombolas, essas terras. Então, acho que é isso, agradecer esse momento, dizer que o Ministério da Igualdade Racial está cada vez mais, por sermos transversais, né, em várias áreas. Estivemos aqui semana passada, como eu falei, lançando uma bolsa de estudo, que é a Atlânticas, na Universidade do Pará, e hoje a gente retorna com esse outro tema, que é impossível a gente não estar presente. Então, muito obrigada, vou passar para o Wellington aqui, uma honra estar com você. Obrigada, ministra. Por favor, ministro. Opa, bem rapidinho. Boa tarde. Olha,
às vezes parece que tem uma contradição. Seres humanos e o ambiental. E é duro ouvir, porque a gente tem bons resultados em várias regiões das Amazônias, né, que, na verdade, nós temos aqui uma grande Amazônia, não só no Brasil, como também nos nossos países vizinhos. O fato concreto é que o que defendemos, e é esse a compreensão do presidente Lula, é que é possível ter responsabilidade ambiental, e eu acho que hoje ela ainda é mais forte do que lá em 2010, quando ele saiu do seu último mandato. Por quê? Porque eu acho que o mundo compreende o risco que temos em relação ao aquecimento global. Acho que ninguém mais tem dúvida. Eu acho que é muito residual quem ainda insiste com teorias diferentes. Nós temos, paralelo a isso, claramente outras consequências, ou seja, isso afeta a produção agrícola, a produção de alimento, isso afeta a qualidade de vida. A gente acaba de viver, não que não tenha tido ciclone na região sul do Brasil, mas ciclones um em cima do outro, como é possível dizer de linguagem simples, é algo que é novidade, não é, para aquela região de Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Previsão, não é, de chuvas intensas no sul, seca no Nordeste, inclusive com um pedaço aqui da região da Amazônia, Maranhão, provavelmente. Então, o que eu estou dizendo é que é real essa realidade. O Brasil fez uma aposta no início desse século de evoluir no ambiental e criou um conjunto de programas, mas casado com a defesa que os líderes da Amazônia, das mais diferentes áreas, defendem. Aqui, toda uma prioridade para a população que vive nessa região. Ora, a defesa do ambiental é a defesa da própria vida também dos seres humanos. Então, não há contradição. Problema grave. Agravou a pobreza e agravou a extrema pobreza e, com isso, agravou a fome na região. Para ter uma ideia, 65% da população que vive aqui, em toda a grande Amazônia, aí além da região norte, como a gente conhece, parte do Maranhão, mas o Mato Grosso, nós temos em toda essa região 11 milhões de famílias que estão no Cadastro Único. 11 milhões. Aqui, nós vamos ter esse ano, só esse ano, só do Bolsa Família, nesse novo formato que ficou, a transferência para as famílias beneficiárias do Bolsa Família, 32,4 bilhões de reais só para essa região da Grande Amazônia. Então, quando a gente soma com o benefício da prestação continuada, que também parcela, são pessoas com deficiência, mas também pessoas que chegam a uma idade avançada com uma renda abaixo de um quarto do salário mínimo, aqui nós temos aproximadamente outros 15 bilhões de reais. Então, mais tarifa social de energia, mais auxílio gás, ou seja, eu estou contando que a gente reorganizar com a atualização de um cadastro para esse dinheiro chegar às pessoas certas é um passo importante. Agora, o presidente, ele quer que a gente possa
não só priorizar essa rede de proteção, mas também encontrar alternativa. Então, no diálogo que a gente tem tido desde janeiro, em várias agendas, eu mesmo já tinha vindo aqui no Pará, tive no Amapá, tive lá em Roraima, outros líderes também, o que a gente encontra? A população, ela compreende que precisa de apoio. Então, hoje celebramos o nosso ministério com o Ministério do Meio Ambiente, com o Ministério do Desenvolvimento Agrário, aqui um termo de parceria integrado com os municípios, integrado com o Estado, os estados, para quê? Para que a gente possa ter aqui um foco específico e de forma integrada os principais programas, além do Bolsa Família, destes outros, o Bolsa Verde, é um programa do Ministério do Meio Ambiente, que hoje libera o programa geral em torno de 200 milhões para essa região, focado em pessoas que trabalham com extrativismo, enfim, 92 milhões. Com isso aqui, a gente vai integrar com o PAA, o Programa da Aquisição de Alimento. Nós acabamos de liberar o primeiro bloco de 250 milhões. Tem uma demanda que vai chegar a mais de 1,1 bilhão de reais. E aproximadamente 60% desses projetos e produção de alimento, aquisição de alimento e esse alimento para quem precisa nessa região. Ele se soma com o fomento rural, ele se soma com a assistência técnica e ele se soma com o lançamento que foi feito agora há pouco do Plano Safra, também focado na agricultura familiar. Então, eu conto isso para dizer que qual é o desafio, é como implantar nesta região com o compromisso da sustentabilidade. Então, o que apresentamos hoje, pela manhã, na verdade, em resumo, essa integração de vários projetos com o compromisso do desenvolvimento sustentável. Obrigado. Obrigada, ministro. Eu queria passar a palavra agora para uma representante da sociedade civil, Sila Mesquita, presidenta nacional do Grupo de Trabalho Amazônico, uma apresentação breve e a gente abre para as perguntas em seguida. Boa tarde a todos, a todas e a todos. Para nós, do movimento da PAN Amazônica, esse evento representa uma construção de um diálogo. Eu quero afirmar aqui que esse evento, ele transcende o nosso Brasil, a nossa Amazônia. Nós estamos falando de vidas da PAN Amazônica, do novo estado da PAN Amazônica. E isso garante essa construção desse diálogo. Nós queremos afirmar que esse momento é o momento de se construir diálogo, governos e sociedade civil, governos e movimentos, governos e organização, governos e cooperativa da PAN Amazônica. Esse é o primeiro passo. É um caminho que se abre para dialogar. O segundo ponto é a construção de proposta de políticas que possa, de fato, incidir na vida de povos e comunidades tradicionais da Amazônia e da Pan-Amazônica. Isso, para nós, são pontos afirmativos, que há incidências desses mais de 405 eventos que estão acontecendo neste espaço, no estado do Pará, em Belém. É a prova da resistência, da organização, dos movimentos sociais. Nós estamos aqui porque nós somos uma resistência de lutadores e lutadoras da Amazônia, da floresta, da água e dos rios. Isso, para nós, são propostas de construção. Estamos abertos, neste momento, nesse diálogo com os governos, para que nós, todas essas propostas que irão sair daqui, nesta carta, possa, de fato, refletir a realidade, a vida da PAN Amazônica, levando em consideração os maiores conservadores
e preservadores da Pan-Amazônia garante o equilíbrio climático. Se não fossem os povos da floresta, talvez nós não estávamos discutindo mais essa construção. Mas nós aqui reafirmamos esse pacto do sentido de dialogar com os governos e construir essa plataforma de política sustentável, de fato que possa melhorar a vida do caboclo, do ribeirinho, da agricultura familiar, do assentado, dos negros, das mulheres, dos homens da floresta e do campo. A importância da Amazônia para o Brasil, ela diz tudo, porque nós estamos numa parte, numa região da geografia que é a Amazônia, que é a Pan-Amazônica, que está dando a sustentabilidade climática para o planeta. Então, nós precisamos que esses povos, de fato, sejam incluídos em política duradoura e política que possa melhorar a qualidade de vida dessas pessoas, nas comunidades mais isoladas que seja na Amazônia. Isso nós precisamos, de fato, trazer essa sustentabilidade para esse diálogo. Queremos agradecer, ministro, essa oportunidade do governo Lula de possibilitar essa construção. Mas nós queremos dizer que é uma construção, é o início de um diálogo para afirmarmos que, de fato, que o governo está preocupado com a Amazônia. E a Amazônia é importante para o Brasil e é importante para o mundo. Por isso que nós estamos nessa construção desse diálogo, dessa política afirmativa da sociedade civil versus o governo na construção desse diálogo. Obrigada. Muito obrigada. Então, agora a gente pode abrir para as perguntas. Eu vou pedir para os jornalistas se identificarem, dizendo o nome, nome do veículo, e aí podem fazer a pergunta. Eu já tenho um com o microfone, por favor, pode perguntar. Já tem aqui, ministro. Boa tarde a todos. Não está chegando? Melhorou agora? Tá. Boa tarde a todos. Pedro, da Rádio CBN. Eu queria perguntar para o deputado Marcelo Freixo, presidente da Embratur. Eu acho que vocês todos devem ter visto a necessidade estrutural que a cidade precisa na área do turismo, né? E a gente teve uma mudança recentemente no Ministério do Turismo, da qual o senhor faz parte, trocou a Daniela Carneiro pelo Celso Sabino, que é paraense. Queria saber um pouco sobre essa troca, o que ela representa para o senhor e como vai ser a sua relação com alguém que pensa tão diferente do seu espectro político, que nem sequer votou no presidente Lula no ano passado. Tem algum tipo de problema em relação a isso? Como é que vocês vão conciliar? Deixa eu ser bastante objetivo. Antes de qualquer coisa, eu quero parabenizar o ministro Márcio Macedo, porque desde o início o governo Lula é uma pessoa que tem se preocupado sistematicamente com a capacidade de trazer a sociedade civil organizada para um debate amplo de um projeto de país, de um modelo de desenvolvimento. E eu acho que o que acontece hoje aqui nesse nome tão feliz do Diálogos Amazônicos é uma parte do que você vem fazendo, Márcio, desde o início. E isso é muito importante para um governo que tem o projeto que tem de país e a razão de ser da gente ter chegado lá. Então, parabéns ao ministro Márcio Macedo. Eu tenho certeza que fala em nome de todo o governo federal. Essa capacidade de diálogo permanente com a sociedade civil é o que faz a gente poder dizer que o Brasil voltou. O Brasil da democracia, o Brasil dos diálogos, o Brasil da responsabilidade climática, da sustentabilidade. Eu fui líder da oposição do governo Bolsonaro, aliás, com muita honra. E nós tínhamos 130 deputados na época, né? Hoje nós temos 130 deputados para governar. É evidente que não é suficiente para governar com uma base de 130 e é possível criar governança. O presidente Lula, com toda a sua sabedoria singular, sabe que nenhuma governança será maior do que o projeto que nos fez chegar ao poder de transformação desse Brasil e de governar para todos e todas. Então, é preciso governança com aqueles que são diferentes, com aqueles que ampliam. Então, isso é que move qualquer composição de ministério, né? Mas há um projeto de país, que, aliás, muito bem sucedido em 6 meses de governo, com resultados muito surpreendentes para os que acreditavam mais, para os que acreditavam menos. Os resultados são
bastante surpreendentes e positivos. No domingo, eu estarei numa mesa aqui, meio-dia, com o ministro Celso Sabino. Né, e amanhã eu estou numa mesa com a Apex, amanhã de manhã e domingo, na hora do almoço, meio-dia. Eu acho que qualquer pergunta em relação ao ministro cabe fazer ao próprio ministro. Mas a composição de governança, ela é mais do que necessária e muito bem-vinda. O turismo, assim como disse a Aniele, também é interministerial, também é transversal. A gente precisa trabalhar. Eu tenho trabalhado muito com o Wellington, né, o quanto a atividade do turismo pode gerar emprego e renda e capacitação de mão de obra. E a gente tem feito isso pensando o Brasil inteiro. A gente tem trabalhado junto com a Nélia, a gente tem trabalhado com o Márcio, tem trabalhado com todo mundo. Aqui, especificamente, há um grande projeto. A Embratur criou uma gerência específica de responsabilidade climática e de sustentabilidade. A Embratur criou uma coordenação específica para acompanhar a COP30. E diversos projetos estão sendo feitos nesse sentido. Um deles, eu já adianto, nós vamos organizar em 2025, no ano da COP, só em fevereiro, uma competição de triatlo internacional em Alter do Chão. Eu já disse isso para vários veículos, e isso, sem dúvida, vai gerar emprego, renda, traz o Ministério dos Esportes, cria uma alternativa de sustentabilidade para uma região tão importante para o Brasil como é o Pará. Obrigada. Por favor, a próxima pergunta. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Meu nome é André, eu sou do Correio Brasiliense. No último governo, aqui, ministro, no último governo, a gente teve um ministro que ficou infame, né, pelas aspas de passar a boiada, a gente teve altos índices de queimada na Amazônia, né? Eu queria saber se há uma preocupação do governo, de tanto com diálogos amazônicos, né, com as propostas que serão escutadas, quanto com a cúpula, de construir políticas que fiquem para governos futuros, né, que vire uma política de Estado e não de governo. Se há algum mecanismo pensado nesse sentido. E eu queria também saber se a cooperação assinada, né, firmada hoje entre os ministérios para o Bolsa Verde, se já há valores específicos, a dinâmica do programa, se quem é beneficiário do Bolsa Família também vai poder acumular esse auxílio. E é isso. Muito obrigada. Então, vou falar a primeira parte, você fala a segunda, pode ser? Olha, eu acompanho o presidente Lula há alguns anos e tenho uma formação profissional nessa área. Eu sou biólogo de formação e tenho mestrado na área ambiental. Fui secretário de Estado no meio da área de meio ambiente e acompanho o presidente Lula ao longo desses anos. Ele sempre foi focado na área ambiental. Se você pegar toda a construção das políticas públicas no Lula 1 e no Lula 2, quando teve a ministra Marina como na frente do Ministério, depois o MIN, que são decisões estruturantes. Eu fui deputado federal também, fui presidir a Comissão Mista de Mudanças Climáticas. Todo o arcabouço jurídico teve muito sob a liderança dos governos do Lula. Estou falando tudo isso para dizer o seguinte: eu nunca vi o presidente Lula tão focado num tema como ele está sobre essa questão ambiental. Ele colocou esse debate como centro do governo, a preocupação com o combate às mudanças climáticas e com uma política de proteção à Amazônia e aos biomas brasileiros. Então, não é à toa que ele chamou a reunião da cúpula dos países amazônicos e também o trabalho que foi feito para que a COP30 pudesse vir aqui para a Amazônia e para o Pará. Então, todos nós estamos acompanhando o que está acontecendo no mundo e no Brasil. O que a gente falava há 10 anos atrás, há 20 anos atrás, as coisas já estão acontecendo agora, né? As mudanças climáticas é uma realidade objetiva hoje, nesse momento. Então, isso, com a benção dos pássaros, é prioridade no governo do presidente Lula. Então, com certeza, esses diálogos vai ter produção consistente. Eu só acredito nas coisas quando ela é feita coletivamente. Quando se faz conjuntamente, a possibilidade de acertar é maior e de errar é menor. Eu acho que esses diálogos amazônicos vão produzir uma massa crítica importante para servir de arcabouço para transformar isso em políticas públicas, tanto no governo do Brasil quanto nos países amazônicos que aqui estarão dia 8 e 9, e com certeza essa sequência de diálogos, da reunião da cúpula aqui, da COP,
vai deixar um legado importante para o Brasil. O governo está tratando esse tema de forma muito transversal, todos os ministérios estão tratando desse assunto, o presidente coacionou bem isso para que pudesse acontecer. Um exemplo é aqui, o ministro do Bolsa Família veio aqui hoje assinar uma discussão que a gente fez há umas 3 semanas atrás, trazer aqui a assinatura do Bolsa Verde. É uma coisa muito importante que ele vai explicar. Então, eu estou muito otimista que, ao longo desses 4 anos, vão ter políticas públicas eficientes e vai se deixar um legado para o presente e para as próximas gerações. Bom, eu vou ficar de pé aqui, se permitir. Andrea, primeiro, o Bolsa Verde, ele é cumulativo com o Bolsa Família. O valor liberado para a Amazônia, R$ 92 milhões de reais. Inicialmente, a gente está abrindo para 20 mil no cadastramento, 20 mil vagas. É um repasse de R$ 600. Ali se faz uma qualificação, porque o grande desafio é o que é possível produzir com respeito ao meio ambiente. Então, é possível produzir mel com criação de abelhas e conviver, inclusive, em benefício da floresta. É possível trabalhar com plantas que são adequadas à região. O açaí, o guaraná, a castanha da Amazônia, a castanha do Pará, como é mais conhecida, eu não vou entrar nessa briga, hein? É possível ter o cupuaçu, ter o bacuri, enfim. É possível, portanto, você apoiar, é isso que vamos fazer. Nesse apoiamento, a gente integra esse programa do Bolsa Verde com outros programas. Já está acertado lá o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimento. Aqui, a gente apoia a produção, o projeto de produção, e compra a produção de alimentos, e esse alimento a gente repassa para as famílias que ali naquela região, ali tem ali uma situação de necessidade de complemento alimentar, do próprio Cadastro Único. Qual é a mudança importante? Um olhar para o público do Cadastro Único. Aqui, é claro, mantém a integração com saúde, com educação, todas as outras áreas, mas o objetivo é preparar, trabalhar experiências de produção com a sustentabilidade. Todo mundo acompanhou, a gente teve situações de enchente, situações de crise de desnutrição em Roraima, e nós tivemos que comprar cesta de alimentos em outra região para poder mandar. Primeiro, mais caro. Segundo, o dinheiro está circulando em outra região. Então, o que é que as famílias dessa região estão nos dizendo? Nós queremos produzir. É possível produzir com respeito ao ambiental? Sim. Dentro disso, nós colocamos um Busca Ativa especial. Estamos liberando um recurso para o Busca Ativa. Pelo PAA, nós liberamos 250 milhões desses, aproximadamente 60% para a Amazônia. Aproximadamente 60% para a Amazônia. E veja, aqui também integrado com o Fomento Rural, é um outro programa que nós temos, e é possível, aí é mais em alguns casos, se integrar com o PRONAF, por exemplo, que está dentro do programa de agricultura familiar. Um exemplo concreto, aqui é possível cada vez mais o Brasil e o mundo compreender que para a gente respirar, para a gente garantir a proteção da floresta, nós temos que proteger, no sentido não só de combater a fome, mas de qualidade de vida,
às pessoas. E, nesse sentido, o que o programa traz de especial é a produção com plantas que são para recuperar áreas de conservação, ou seja, pagar para quem vai coletar semente, produzir mudas, cuidar dos viveiros, plantar essa muda, cuidar, morreu, planta de novo, ou seja, isso precisa pagar. E a outra é áreas que foram degradadas, muitas vezes até de pequenos produtores, aquela área ficou esterilizada, ali também poder fazer a chamada floresta produtiva. Ou seja, você faz ali o replantio, você tem uma floresta, não é, com a castanha, você tem a floresta com o guaraná, tem a floresta com açaí, tem a emissão de CO2, tem a captação de carbono, tem ali o ecossistema recuperado e tem produção. E ali, de novo, você garante a condição da renda. Por quê? De forma resumida, o ambiental, ele tem que estar casado com a redução da pobreza. Com a redução da pobreza. Então, e o presidente Lula fez esse desafio para o mundo. Toda vez que se trata da proteção das florestas, da Amazônia, não é, se faz fora do Brasil. Porque ele quer que o mundo venha à Amazônia. Por isso, o desafio da COP, esse momento é um momento de preparação. E o principal é isso. Tudo que a gente vai fazer, isso aqui que o ministro Márcio Macedo está coordenando, é através do diálogo. Quem mais sabe o que é bom para a Amazônia é o povo que vive na Amazônia. De forma resumida, é isso. Obrigada, ministro. Vamos agora, então, à terceira pergunta. Por favor. Boa tarde, eu sou Ana Paula Mello, jornalista da TV Cultura do Pará. Minha pergunta é para o BenTV. Como ele conseguiu entrar nessa coletiva sem credencial? Agora é brincadeira, gente. Minha pergunta é para a ministra Aniele Franco. Ministra, partindo dessa constatação, né, de que a nossa população negra e os nossos povos da floresta são sempre os mais afetados pelas mudanças climáticas, qual seria o caminho para a redução desses impactos nesse prisma transversal, né, dos ministérios, tendo em vista também o ponto de vista do Ministério da Igualdade Racial? Os bentivis, as algarobas, têm passe livre aqui. Boa tarde de novo, obrigada pela pergunta. Acho que tem várias vertentes na sua pergunta e, por sermos transversais, a gente consegue responder. Primeiro que eu não acredito, né, quando a gente fala de justiça climática, a gente não pode ter um racismo ambiental tão latente como esse. Quando a gente fala de justiça climática, a gente não pode não defender os povos quilombolas e nossos povos tradicionais. Não é à toa que a gente tem uma secretaria voltada para isso dentro do Ministério da Igualdade Racial, que cuida especificamente sobre isso. E no último dia 21 de março, nós assinamos com a presença do presidente, que era o dia do pacote da igualdade racial, onde a gente relança, na verdade, o Aquilomba Brasil, que já era de um programa anterior. Eu acho que são programas como esse, acho que são esses tipos de exemplos que a gente consegue garantir políticas para isso. Mas, para além de tudo que o Wellington e também Márcio falaram, que é o nosso ponto de coletivo, né? Não tem como. Eu falava agora com o Wellington, antes de a gente começar, sobre as cozinhas solidárias que a gente quer fazer. Falando com o Macedo sobre Juventude Negra Viva e a entrega para um centro de jovens. Então, aqui também está em conjunto com a Marina, como estaremos amanhã, mas também com a Sônia e com a Cida, mas pensar essas políticas coletivas, né? É impossível o Ministério da Igualdade Racial, por toda a temática que abrange para a população negra, sendo quase 57%, não trabalhar coletivamente. Obrigada. Por favor, a próxima pergunta. Oi. Boa tarde para a ministra Aniele, boa tarde a todos. Ministra, fugindo, Mardélio Couto, da Rádio Itatiaia, de Minas Gerais, fugindo um pouco aqui dos diálogos amazônicos, falando da operação que aconteceu hoje da Polícia Federal no Rio de Janeiro, mais uma operação com mandados de busca e apreensão relacionados à investigação à morte da sua irmã. A gente tem informação de pelo menos mais uma prisão. A gente percebe que a investigação tem avançado com a Polícia Federal, com a federalização das investigações, principalmente depois do governo Lula. Queria ouvir a sua avaliação, se a senhora se sente representada com essas investigações que estão ocorrendo a partir de agora no âmbito da Polícia Federal. Obrigado. Boa tarde.
Obrigada pela pergunta. É sempre difícil falar sobre esse tema, né? Porém, a gente tem percebido, sim, um avanço. E eu sempre digo que a gente não pode desmerecer e nem apagar o trabalho que foi feito anterior, embora tenha muitas interrupções e perguntas que a gente ainda não tenha respostas. Porém, em conversa, tanto com o Dino quanto com o Andrei, né, eu sempre falo para ele que toda a cooperação vai ser bem-vinda para esse caso. A gente está há 5 anos e 4 meses, eu tenho feito uma fala bem repetidamente, desde o dia 24 de julho, que foi quando aconteceu aquela prisão, que enquanto a gente não descobrir ou chegar mais próximo de quem mandou, assim, a gente que caminhou, concordo com você, concordo com todo mundo que fala isso. Agora, quem mandou matar a Mari e o porquê, significa que toda e qualquer mulher negra que esteja em posição de poder nesse governo ainda corre risco. Significa que a nossa democracia continua frágil. Significa que a violência política, que aumentou muito, e triplicou, desde 2016, a princípio, com o golpe da presidenta Dilma, e depois com a eleição do antigo governo, também. Então, eu acho que é um caminho que a gente está traçando, mas eu espero, de verdade, mesmo vendo esses avanços, que a gente não precise esperar mais 5 anos e 4 meses para poder saber quem mandou matar a Marielle e por quê, visto que, além, né, da outra prisão, do dia 24 do Suel, onde ele afirma que era um plano desde 2017. A Maria tinha 6 meses de mandato. Qual o motivo que levaria a assassinar uma mulher negra daquele jeito, com 5 tiros na cabeça, 13 no corpo, e qual o recado que fica para a população? Então, para além da divisão que a gente tem hoje no país, né, de polarização e tudo que a gente sabe, qual é o recado que deixa para nós, mulheres, que entramos na política, mas também para a democracia e o país como um todo? Espero que tenha respondido. Obrigada, ministra. Por favor, então, vamos à última pergunta aqui. Eu peço que levante e se apresente, por favor. Obrigada. Boa tarde. Eu sou Mônica Yanakiev, da televisão Al Jazeera English. Eu, na verdade, tinha mais de uma pergunta. Para a Aniele Franco, para a ministra, a pergunta é, além dos povos indígenas, os quilombolas também estão pedindo a titulação da terra deles, se tem alguma novidade sobre isso. Também queria tirar uma dúvida com o ministro sobre a primeira vez em 45 anos, mas não houve uma reunião desse grupo em 2009? Eu não entendi muito bem o que é a primeira vez em 45 anos. E, finalmente, Randolfo Rodrigues, um pouco sobre a posição do governo sobre a exploração de petróleo na Amazônia. A posição do governo é respeitar a ciência e a técnica. O tempo de desobediência à ciência e à técnica acabou no país. Tem significado de diagnóstico, a gente está realizando este encontro aqui na Amazônia. Tem significado a agenda que o presidente Lula está pautando de reconstrução das políticas ambientais no país. Tem significado os dados de desmatamento da Amazônia terem reduzido. E tem significado também o presidente da República ter decidido que esta conferência, ter lançado e ter trabalhado para que esta conferência do clima ocorresse no lugar onde é o centro de debate climático no planeta. A Amazônia é nenhuma outra marca, e eu falo isso como amazônida. Advaldo e o Beto aqui me desculpem, mas a gente está na grande Macapá aqui, entendeu? Então, eu falo isso como daqui da Amazônia, como mano, irmão dos companheiros que vivem aqui em Belém. Por onde eu caminho neste planeta, nas conferências do clima que já caminhamos, se fala da Amazônia. Eu acho que essa conferência do clima tem tudo para ser diferente, porque vai se falar da Amazônia com o povo que vive na Amazônia, com o povo da região. Então, é importante nós assinalarmos, e essa preocupação do governo do presidente Lula, em defender que essa conferência do clima viesse a ser realizada aqui. Viesse a ser realizada aqui porque a Amazônia é a maior floresta tropical do globo, é o maior manancial de água potável do planeta, é o conjunto da maioria dos ecossistemas do planeta, mas a Amazônia também são 25 milhões de humanos que aqui estão. E para estes,
todos, tem que se debater com estes, as alternativas de geração de emprego, de renda. Quando o povo do meu estado, na sua maioria, defende alternativas de desenvolvimento econômico, é porque aqui do outro lado do rio, no Amapá, 55% dos amapaenses vivem, meu caro Wellington, com programas sociais do governo. Porque ao longo do tempo, as políticas do governo não foi só destruição da Amazônia, foi de abandono de políticas públicas para os povos que vivem na Amazônia. Não pode ter um projeto de desenvolvimento da Amazônia, e eu fico muito feliz que o mundo esteja se voltando para falar com o Amapá por conta da riqueza de petróleo que tem na margem. Porque, pelo menos assim, o mundo também olha para o Amapá e olha para a Amazônia. E aí a gente pode conseguir debater, junto da questão da preservação, as alternativas para dar de comer para o povo. Porque não tem devastação ambiental maior produzida pela fome, pelo desemprego, pela miséria. A agenda do governo do presidente Lula é pautada por isso. Para nós debatermos a Amazônia, mas debatemos a Amazônia aqui com os povos que vivem na Amazônia, para debater para esses povos que vivem para a Amazônia, quais são as alternativas que eles terão de geração de emprego, de combate à fome, de sobrevivência. A Amazônia são todos ecossistemas, inclusive o ecossistema humano que aqui está. Então, primeiro, qualquer decisão, e essa orientação do presidente da República, vai ser respeitando a ciência. Vai ser respeitando a ciência. Segundo, qualquer decisão debatida com os amazônidas, debatida com o povo do meu estado, com o povo amapaense, com aqueles que estão lá do outro lado do rio, porque me parece, quando, meu querido Marcelo, quando se falou sobre essa, sobre eventual pesquisa, porque ainda nem se fala em petróleo, se fala em pesquisa para investigar a existência ou não. Quando começou esse debate, eu vi um artigo muito interessante de um conterrâneo, me parece seu, que escreveu o seguinte: imagine se tivesse um poço de petróleo a 500 metros da praia de Ipanema. Bom, primeiro tem, né? Ali na bacia da Guanabara, né? Lá tem não somente um, tem vários. Segundo, eu acho que todos que têm que falar sobre esse tema têm que vir para cá para debater com o povo sobre esse tema, para nós debatermos tudo que está em relação a esse tema. Nós já vivemos aqui no Pará um dilema com os madeireiros, vivemos um dilema com a exploração, com o contrabando do ouro, com a ameaça aos povos indígenas, vivemos um drama com estes, mas nós temos que falar para quem vive no interior da Amazônia, para quem vive no interior do Pará, do Amazonas, de Roraima e tal, as alternativas que nós podemos, de forma sustentável, preservando a floresta, preservando os ecossistemas, também dar para eles o de comer. Senão, a gente perde o debate na política. A gente, às vezes, tem que se perguntar por que o nosso campo político tem perdido o debate para os setores destruidores e devastadores, no Acre, em Roraima, em Rondônia, no Amazonas, em Manaus, por exemplo, no meu estado mesmo agora. Por que nós temos perdido esse debate? Porque a gente tem que conversar com o povo. Se tem uma coisa que o presidente Lula nos ensina, é o seguinte: quem conversa com o povo e com os clamores do povo, vence o debate na política. Então, além, o debate daqui tem que ser travado junto, tem que ser travado com os ambientalistas, mas tem que ser travado junto com o povo que vive aqui na região amazônica, para sentir as dores e as dificuldades deles, para, junto com eles, procurar superar as dores e as dificuldades. Vou responder rapidinho para passar para o senador e para depois o Márcio fechar. Cadê ela? Estava te procurando, desculpa. Acho que, primeiro, a gente lembrar que desses 1,3 milhões que eu falei, a gente tem um terço de quilombolas na Amazônia Legal. Então, por isso a reestruturação do Ministério da Igualdade Racial, por isso uma secretaria voltada para isso também, e daí também veio a Quilomba Brasil, como eu falei um pouco antes. Dentro da Quilomba Brasil, é a primeira vez que a gente tem um plano nacional de titulação. Só que, para titular, a gente precisa de recursos, né? O Pará tem bastante terras tituladas, mas a gente ainda precisa avançar mais.
E para isso que a gente também está aqui. Então, pensar isso em conjunto, por exemplo, amanhã a gente vai sentar com 50 lideranças quilombolas aqui para dialogar. No outro dia, a gente vai estar sentando com lideranças quilombolas jovens, isso também em conjunto com a ministra Marina. Então, acho que passa um pouco por aí. E essas políticas, como alguém falou aqui anteriormente também, não só agora, né, que fique, né, para que se no futuro a gente possa, de fato, fincar os pés agora e manter. Se a gente for comparar no antigo governo, eles titularam uma terra quilombola. E isso por ordem judicial. A gente já deu um avanço, mas para isso também a gente precisa fazer em conjunto, em colaboração com outros ministérios, mas também com bancos e etc., para que a gente possa ter recurso para titular. E o INCRA tem sido um parceiro muito potente também com a gente, assim como o MDA também. O senador do Pará aqui, anfitrião. Obrigado, ministro Márcio Macedo, aos ministros que estão aqui, nosso presidente da Embratur, meu companheiro de parlamento. Primeiro, essa coisa do Amapá e Pará, aqui não tem nenhuma briga, não tem nada, nós nos amamos. Inclusive, o governador do Amapá é paraense, nós temos uma relação muito tranquila. O nosso ministro Valdez Góes, do Amapá, é nascido numa ilha aqui, no município de Gurupá, aqui no Pará. Então, são pessoas muito nossas aqui, uma relação muito tranquila, como temos com os amazônicos. Mas eu queria agradecer, em nome dos paraenses aqui, primeiro porque o governo Lula mantém uma série de compromissos com a gente aqui. Muito dos ministérios, até no início do debate da composição do novo governo, se discutia se tinha Ministério da Amazônia ou não. A gente até chegou a levantar isso como ideia. Mas muitos dos ministérios recriados, reconstruídos, que estão sendo estruturados, a grande base desse ministério é aqui na Amazônia. O próprio MDA, por exemplo, tem 70% dos assentados da reforma agrária no Brasil aqui na nossa região. O Pará sozinho tem cerca de mais de 30% dos assentados da reforma agrária aqui no nosso estado. Ministério da Igualdade Racial, grandes políticas para cá, os povos originários, não é todo um acerto de políticas, as maiores reservas extrativistas estão aqui, as áreas indígenas, dos povos indígenas aqui na nossa região. Enfim, Ministério da Pesca, criado, recém-criado, né, que tinha sido abandonado anteriormente, também tem a sua base pesqueira, principalmente da pesca artesanal, que foi, inclusive, lançado um programa essa semana, é aqui nessa região, é aqui no Pará, é aqui nessa região. Somos um estado, rivalizando ali com Santa Catarina, do maior número de pescadores artesanais de produção de pescado. Então, é um compromisso permanente. Todos esses programas, ministro Wellington, que você levantou aqui, eles já foram constituídos com debate com a gente. Nós temos participado ativamente dos debates da formulação do novo PAA, do debate do Bolsa Verde. O Bolsa Verde já era uma proposição feita lá no governo passado, estamos aprimorando. Você agora, nós recuperamos o Bolsa Família. E com uma coisa que tinha sido interrompida no governo passado, aqui no Pará, na região, que o pescador artesanal, aquele que preserva aqui a nossa região, também ajuda na preservação, quando chegava o período do seguro defeso, se cortava o Bolsa Família. Nós aprovamos o Bolsa Família, garantindo que ele receba os recursos também do seguro defeso, garantindo a reprodução das espécies e todas aqui. Portanto, há um conjunto de compromissos que foram assumidos, que estão sendo reconhecidos. Eu estou falando aqui para a imprensa, primeiro para reconhecer isso. Reconhecer a presença do nosso governo aqui e da trazida, inclusive, de outros países, porque eu acho que é um momento de maior visibilidade nossa hoje no Pará, Belém, de um governo que tem compromisso com essas políticas. Então, eu queria só ressaltar isso e dizer que o Pará está muito contente, nosso governo do Estado, tem compromisso com essa pauta, nosso prefeito de Belém, são duas lideranças políticas que têm muito compromisso com a pauta ambiental e estão fazendo um esforço tremendo para que a gente possa receber bem as pessoas, para que a gente, e não tenham dúvida, nós estamos fazendo nosso primeiro teste aqui, mas
Aqui tem um evento que, inclusive, vocês estão sendo convidados, agora no segundo domingo de outubro, que é o Círio de Nazaré, onde a gente reúne 3 milhões de pessoas nessa cidade aqui, que vivem 1 milhão e 700 mil pessoas. E nós recebemos todo mundo muito bem. Então, pode ter certeza que nós vamos estar realizando bem a Conto de Cúpula, assim como vamos estar realizando bem a nossa COP30, que vai ser, com certeza, a maior de todos os tempos. Então, sejam bem-vindos a Belém, tem uma boa culinária, muita música, e vocês possam compartilhar com a gente esse momento bom. Prazeroso. Obrigada. Gente, eu quero... Oi. Agora foi. Gente, eu quero, só complementando, que realmente você tem razão, eu falei 45, porque não, em cúpula e com a participação do povo não tinha acontecido ainda, você tem razão, estou complementando a informação. Eu quero aqui agradecer a vocês, agradecer ao senador Beto, que é um ribeirinho aqui do Pará. Quero cumprimentar a Sila, que aqui representa toda a diversidade dos movimentos sociais que estão nos diálogos. Cumprimentar a minha querida colega Aniele, meu querido companheiro Hélito, meu querido amigo, querido Marcelo Freixo, meu querido líder do governo aqui, esse companheirão Randolfo, Divaldo, que é aqui nossa deputada. Obrigado pela acolhida. Agradecer a todos vocês por esse momento e dizer que façam essa cobertura, transmitam o que vocês olharem e enxergarem aqui de forma livre, soberana e transparente. Ouçam o povo, que eu acho que isso que está acontecendo hoje aqui, que vai acontecer até domingo, é um momento muito importante do nosso país, de abertura dos canais de participação e de diálogo, como a própria etimologia da palavra diz, Diálogos da Amazônia. Então, muito obrigado a todos, que Deus nos abençoe, dê um encontro cheio de paz, de amor e de muitas propostas e muitos debates. Obrigado. Muito obrigada. Obrigada, ministro. Obrigada a todos que participaram. Fazer uma foto. Gente, eu queria aproveitar e só o pessoal da imprensa informar que a gente vai seguir atualizando.